Olá, amigo reparador e colega do mercado de reposição. Estamos aqui para falar um pouquinho sobre sistemas de direção e suas caixas. O primeiro sistema é esse aqui, que é o sistema mecânico, que depois vai vir para esse sistema, que é o sistema hidráulico, e por último, o sistema elétrico assistido na coluna, que é o sistema mais usado hoje pelas montadoras. Vamos lá aprender um pouquinho? Bom, meu nome é Thales Miranda. Eu sou responsável por desenvolvimento de produto aqui da ZF e vou compartilhar um pouquinho com vocês aqui o princípio de funcionamento dos tipos de caixa que existem hoje no mercado. Essa é a primeira caixa, é a caixa mecânica, é o primórdio, o primeiro modelo. Vamos falar assim que você tinha aqui o pinhão, onde é conectado exatamente o cardan que vai para o volante do seu veículo, direto com um sem fim, uma cremalheira que tem aqui dentro. Então, um sistema puramente mecânico. Era muito usado em veículos populares, né? Por ser um sistema que tem um custo mais baixo e para você ter mais facilidade de acesso para todo o pessoal. Então, o que que acontece? Ela é muito barata, mas tem um problema dela, né? O volante ficava muito duro, né? As pessoas reclamavam que o volante ficava duro para se esterçar, fazer quando você vai estacionar o veículo, ficava muito duro. Isso chamou um pouco a atenção das montadoras. Isso fez com que eles evoluíssem para esse segundo sistema aqui. Vindo aqui para o sistema hidráulico, como vocês podem ver, você tem toda essa tubulação, né, e aqui dentro percorre um fluido que é incentivado aqui por essa bomba gera uma pressão dentro do sistema, né? Você tem aqui os canais de entrada e saída do fluido que vem do reservatório. Essa bomba é ligada ao motor por polia, por correia, né? E você faz a pressão, você tem válvulas de alívio aqui dentro para sempre manter a mesma pressão do sistema, né? Porque quanto mais você acelera o carro, mais você pode aumentar, porque é um sistema meramente mecânico, né? Uma bomba aqui com rotor mecânico, então você acelera, ela vai estar girando mais rápido, só que você tem válvulas de alívio aqui para manter sempre a mesma pressão no sistema. E como que ele trabalha? Tem um pistão aqui dentro. Como você pode ver, tem esses dois tubos que quando você gera uma pressão, que aqui, ó, quando você roda o seu volante, ele tem uma série de furações aqui dentro que vai direcionar o óleo para você vir para essa tubulação ou para a tubulação de baixo aqui. O que que isso significa? Quando encher aqui esse lado do pistão, vai empurrar o pistão para esse lado, então você vai ter uma força para a esquerda na sua caixa de direção. Quando você acessa essa outra tubulação, ele vai encher o outro lado do pistão, vai empurrar esse pistão para o outro lado e vai virar o volante para sua direita. Então é assim que funciona o sistema hidráulico. Importante dizer aqui que teve uma evolução do sistema hidráulico que chama eletro-hidráulico. O que acontecia? Foi um primeiro sistema progressivo de caixa de direção, onde conforme a velocidade do veículo aumentava, você tem uma sensação de mais firmeza ou menos firmeza no volante. Ou seja, ele tem um sensor nesse sistema elétrico ligado a uma bomba hidráulica que vai forçar esse líquido, e conforme a velocidade do veículo, do sinal que vai entrar, ele vai com mais velocidade ele vai deixar mais duro, menos velocidade ele vai deixar mais mole, porque aquela situação de estacionamento que você precisa fazer mais esforço e aí o hidráulico vai trabalhar mais. E para aquele sistema de rodovia que você está viajando, que você não precisa ter um sistema muito mole, muito pelo contrário, você precisa ter estabilidade para evitar algum acidente e fica mais duro o sistema. Então, essa foi uma segunda evolução e que fez, na verdade, dar uma ideia de um outro sistema progressivo, que é o elétrico assistido na coluna, que é o próximo que nós vamos ver. Vindo aqui para o sistema elétrico assistido na coluna, temos algo muito interessante, um benefício muito interessante aqui. O que que acontece? Esse sistema também nasceu por grandes motivos, que são tendências agora do mercado. Um deles é a eletrificação. Não sei se todos os colegas aí sabem, mas um grande problema que a gente tem na eletrificação de veículos se chama ruído. Porque o que acontece? Não tem barulho. E qualquer barulhinho que você tenha na suspensão, ou até na própria caixa de direção, o condutor ele vai estar ouvindo esse barulho. Então, o que é que acontece? Esse sistema hidráulico que está aqui atrás, ele é um sistema que gera muito mais ruído que esse sistema elétrico. Então, isso foi uma evolução que veio para garantir esse problema de ruído para essa nova tendência de mercado, que é eletrificação de veículos. São veículos que têm que usar esse sistema exatamente por um problema de ruído. E como vocês podem ver, ela é muito parecido com o sistema mecânico. Não deixa de ser um sistema mecânico.
Porém, tem um detalhe importante aqui. Por favor, vocês podem ver, isso aqui é a cremalheira que vai aqui dentro, onde sofre exatamente essa força, né, do volante. Como vocês podem ver, comparado com a mecânica, ela tem um diâmetro muito maior. E por que que ela tem esse diâmetro maior? Exatamente para aguentar o torque que vai vir desse motor exercendo aqui nessa cremalheira. Então, fala assim, ó, eu posso colocar lá uma direção mecânica numa direção eletricamente assistida na coluna? Não, porque os componentes são diferentes, né? São bem mais robustos para poder aguentar esse torque. E aqui é como funciona o motor na coluna. Acho que é importante só pelo menos falar o funcionamento aqui para vocês. Esse é o motor elétrico, né? Aqui é onde vai o volante do veículo, né? Aqui você pode ver a alavanca de altura do volante. Você vai fazer esse movimento da direção aqui. Isso vai transmitir exatamente para cá. Como vocês podem ver, ó, tá vendo, pessoal? Aqui, ó, é a saída do sensor de ângulo. Tá vendo? Exato, perdão, assim, né? Tá vendo? Vocês podem ver aqui é a saída do sensor de ângulo. Então, conforme você gira o volante, né, ele vai girar aqui em torno desse campo magnético que é gerado aqui. Ele vai fazer a leitura e vai mandar para a ECU da caixa de direção, onde essa ECU vai falar assim, olha, gire mais para a direita, motor, ou não, motor, gire mais para a esquerda, conforme a movimentação que você vai fazer no volante. Então, é mais ou menos assim o princípio de funcionamento desse motor elétrico assistido na coluna, né? E esse sensor, exatamente aqui também, que é o sensor de ângulo, vai ajudar nos veículos autônomos, que é uma nova tendência também, porque através desse sensor de ângulo e a ECU que vai nisso daqui, você tem algoritmos, né? Eu vou falar assim, programação de computador suficiente para você criar veículos autônomos, ou seja, sem motorista nenhum, gente. Não é brincadeira, isso já existe, né? Já tem alguns veículos autônomos da ZF aí lá na Alemanha, né? Que são veículos de transporte, de aeroporto, onde não tem motorista, né? E aonde que você vai fazer o direcionamento? Usando exatamente esse tipo de sistema. Já existe, pessoal, um sistema que se chama direção by wire. Que é by wire em inglês, né? Importante colocar. É ligado por cabos, ou seja, não tem esse sistema mecânico que liga essa coluna com o pinhão aqui da direção. Ele é ligado por cabos. Em cada roda você tem um motor. Então, quando você vai fazer, né, esse movimento da direção, esse cabo vai mandar sinais para os motores que estão na roda, e esses motores na roda é que vai direcionar a roda, dependendo pela leitura exatamente desse sensor de ângulo aqui. Então, uma tecnologia bacana que já existe, né, já está no nosso portfólio de produto e com certeza vão estar nos próximos veículos das novas tendências aí de eletrificação e autônomo. Bom, pessoal, vamos falar agora um pouquinho sobre alguns sintomas de problemas que pode acontecer na caixa de direção, principalmente nesse sistema elétrico assistido na coluna e na mecânica. A gente separou aqui essas duas caixas nesse momento porque praticamente são os mesmos sintomas, porque são duas caixas mecânicas com componentes diferentes, como eu já mostrei lá atrás para vocês. Mas os sintomas são muito parecidos. Então a gente deixou aqui e vamos falar igual. Bom, normalmente folga apresenta muito, né? Ah, pô, tô com folga na direção. Então o que acontece? Uma coisa bastante interessante. Normalmente isso acontece quando se pega buracos, né? A gente quase não tem buraco, né? Nas nossas ruas, as avenidas é zero de buraco, né, gente? Então, o que acontece? Dependendo da força do impacto que tem, ele tem um embuchamento aqui dentro, né? Esse embuchamento, o que acontece? Ele pode danificar. Ele danificando, ele vai dar uma folga nessa cremalheira, e esse pinhão tá ligado na cremalheira, e você vai sentir essa folga no volante. Então a gente tem que tomar muito cuidado e dar uma verificada aí no sistema. Outro ponto, a coifa. Importante, se tiver qualquer rompimento na coifa, troque a coifa. Tome bastante cuidado, porque se tiver o problema com a coifa, vai entrar impureza, porque isso aqui tá lá embaixo, imagina que isso tá lá embaixo do carro, vai pegar sujeira, quando chove, vai entrar água com lama, com pedrisco, que pode entrar aqui dentro. Entra qualquer tipo de impureza aqui dentro desse sistema, imagina que vão trabalhar um sistema de
de engrenagens, né? Que é a cremalheira mais um pinhão que vai estar trabalhando ali em cima da cremalheira com uma pedra lá no meio. Aquilo vai comer todas as engrenagens que tem aqui dentro e vai danificar toda a sua caixa. Aí não vai ter jeito, você vai ter que trocar a caixa toda, a gente não consegue nem sequer fazer um reparo. Então muito cuidado com isso aqui. E uma coisa, olha, simples, né, o componente, mas toma muito cuidado. Uma dica interessante, olha, não sei se vocês estão vendo aqui, eu soltei a coifa aqui para vocês verem como que é a cremalheira, né, que tem a bucha aqui, ó. Isso aqui é uma abraçadeira que é feita com um sistema bastante interessante, gente. Olha, tá vendo que ela tem esses dentinhos aqui, ó? O que que acontece? Você vem aqui, quando você faz esse movimento, ó, pode ver que ela não solta mais, ok? Ela fica presa. Se você for fazer algum tipo de reparo na coifa, algum alinhamento no veículo, isso é muito importante. O que que acontece? Normalmente, né, o pessoal, né, você tem aqui, ó, o encaixe de chave do axial, que é onde você pode fazer o alinhamento do sistema. Então, se você não solta aqui, né, esse sistema e você tentar fazer o alinhamento, dobra a coifa e pode causar um rompimento na coifa. E eu acabei de falar, né, se fizer um rompimento na coifa, você vai ter um problema aqui dentro. Então você fazendo uma força lateral aqui, ó, você facilmente solta, tá vendo? Você não precisa pôr o alicate de corte, cortar aqui, e você consegue reaproveitar a abraçadeira do sistema, ok? Então isso é uma dica importante aí, pessoal, presta bastante atenção nesse ponto aí. Outro ponto, aqui são os pontos de encaixe da caixa de direção, né? Isso aqui, gente, tem que ficar bem alinhado, né? Porque um negócio importante, eu vou vir até para esse lado para explicar melhor. O que que acontece? Vocês podem ver que aqui o pinhão, ele tem um ângulo, né? Esse ângulo aqui faz parte do projeto do veículo. Se essa furação, essa caixa for montada desalinhada, você colocar um calço, uma arruela aqui dentro, né, vou pôr um calço aqui para ela não ficar mais bamba lá na hora, no momento que você está montando, o que que acontece? Você vai desalinhar esse ângulo aqui. Desalinhando esse ângulo, aquele cardan que vem do volante aqui em cima, para transmitir o torque aqui para a cremalheira, ela vai ser montado num ângulo diferente. Se esse ângulo tiver montado diferente, ele vai deixar pressionado esse cardan, esse pinhão. Então o que que vai acontecer? Você vai forçar demais o sistema. Forçando demais o sistema, esse pressionamento vai causar um problema de durabilidade e você vai deixar o seu cliente insatisfeito. Então tome muito cuidado, não use arruela, calço aqui para prender. Ela tem que prender do jeito que ela está aqui e ficar bem alinhadinha. Então outra dica bastante importante. Outro ponto, ruído, né? Muitas vezes o pessoal chega, poxa, minha caixa de direção tá fazendo ruído, barulho, ruído, né? Tome bastante cuidado com as que nós chamamos de contrapeças, né? Ou seja, são as peças que vão montado junto com a caixa de direção. Essa caixa, ela vai montado com uma coisa que nós chamamos de suspensão. Tem a bandeja, tem o pivô, você tem um terminal de direção que vem aqui. Então tome bastante cuidado com essas peças. O terminal de direção que vai aqui, olha se a coifa do terminal de direção tá inteira, tá tudo funcionando direitinho. Se ele não tá com folga, bate uma chave, né, no terminal de direção, vê se ela tá com folga, veja se o pivô não tá com folga, a bandeja, as buchas da bandeja, dá uma olhadinha. E uma dica importante que ninguém olha às vezes, muitas vezes, o coxinho do amortecedor, gente, por incrível que pareça, dá uma olhadinha no coxinho do amortecedor, porque queira assim, ele tem, né, um link com a caixa de direção e muitas vezes fazem ruído, e é o coxinho do amortecedor. Então dá uma olhada para ver se o coxinho do amortecedor tá legal, tal, e aí realmente garantir de que não é uma contrapeça que está fazendo ruído. Muitos casos, gente, é contrapeça. Coisas baratas de se trocar, acho que não vai ter nenhum problema de apresentar isso para o cliente. Enfim, temos que resolver o problema do cliente, né? Outro ponto, né? No painel do veículo tem hoje uma chamada específica para caixa de direção assistida, né? Que é o tal do EPS. Você acende a luzinha no painel do carro, EPS, amarelinho ou laranja ali, né? Tome bastante cuidado. Tem algo de errado no seu sistema de direção elétrico. Então qual que é a melhor forma de proceder, gente, nesse momento? O scanner.
Então, infelizmente, para esse tipo, né, a tecnologia ela vem para nos ajudar, mas aí a gente vai precisar efetivamente de algum aparelho de scanner que você tenha, né? Tem vários hoje no mercado, aí você pode escolher o que melhor te atende, o que você tem na sua oficina hoje, né? Conecta na OBD do veículo e pede para verificar os problemas de caixa de direção. Lá, ele vai fazer um diagnóstico da sua caixa, ver os problemas que estão acontecendo, possíveis problemas que podem ser, né? Ele vai te dar um diagnóstico no scanner e você consegue parametrizar por lá a caixa de direção. Então, muitas vezes, você só precisa parametrizar a sua caixa ou até mesmo, isso é um ponto importante, pessoal, quando faz alinhamento do veículo, você vai mexer na geometria do veículo, é legal você fazer essa parametrização do sistema. Porque já teve casos onde você faz o alinhamento do sistema, mas ele vai ter uma leitura de sensor de ângulo diferente, ele vai dar cursos diferentes para a direita e para a esquerda. E aí você não vai conseguir ter alinhamento do veículo, ou vai alinhar com cursos diferentes, e isso pode dar alguns desgastes de pneu, ou até próprio o condutor ver diferença na relação do volante com a caixa. Então toma bastante cuidado, é uma dica bem, bem importante aí, beleza, pessoal? Falando um pouco aqui sobre o sistema hidráulico, deixamos até para falar a parte desse sistema, porque como vocês podem ver, tem muito mais componentes aqui nesse tipo de sistema de caixa de direção do que o que a gente falou da eletronicamente assistida, né, e da própria mecânica. Então, como vocês podem ver, ela trabalha com bastante fluido, então tem que tomar muito cuidado com alguns aspectos. Um deles, tubulação, gente. Ver se não tem nenhum tipo de vazamento a tubulação, conexões. Ver como essas tubulações passam por todo o sistema do veículo, motorização, ver se não tem nada torcido desse sistema, porque o fluido tem que tá bem ali, né? Se ele tiver qualquer tipo de interrompimento aí da parte do fluido, ele vai começar a dar problemas o quê? De direção dura, vai começar a dar ruído, né? Vai começar a trazer para um lado e para o outro, então o fluido tem que trabalhar bem. Outro ponto, né? Se começar a ficar muito pesado, a bomba é um componente importante. Veja, porque pode ser que a bomba não está exercendo a vazão que ela tem que exercer, ou a pressão, né? Então dá uma olhadinha, né? Ó, aqui, ó, nas bombas, vocês podem ver, toda bomba tem uma chapinha de identificação onde ela dá a vazão e a pressão que a bomba teria que dar. Né? Normalmente, né, o ideal, pessoal, é você fazer um teste e ver se a bomba está dando vazão. Né, e a pressão que está aqui na chapinha, né, é importante, por isso a gente coloca aqui a especificação que tem na chapinha. Então dá uma olhada, isso é um indicativo para você dar uma olhada e já trocar a bomba do seu sistema. Outro ponto, ela trabalha com o motor do veículo através de correias aqui, né, então você pode ver. Então verifique também, pessoal, a correia, se ela está meio solta, se você precisa pegar e verificar os esticadores da polia para ela estar trabalhando mais firme aqui, ver se a correia, né, a polia está trabalhando bem, se a correia não está desgastada. Outro ponto importante, se a correia não está contaminada com óleo, porque isso pode fazer com que a correia não trabalhe diretamente, comece a trabalhar sem ter o atrito correto aqui na polia e não vai gerar também a pressão na bomba corretamente. Então são dicas importantes aí para você do sistema de caixa de direção hidráulica. Outro ponto, óleo, pessoal, muito importante, vários casos aí no mercado, né, de óleo contaminado. Então olha direitinho, troca o óleo direitinho do sistema. Quando trocar o óleo, fazer a sangria do sistema, pessoal, tira todo o ar, né? Tem várias maneiras de fazer a sangria do sistema, a gente tem algumas dicas aí no nosso programa Amigo Bom Te Peça, o pessoal do canal aí vai disponibilizar o link para todos vocês aí, mas tome bastante cuidado, porque toda vez que for trocar, né, o fluido do sistema, assim, a parte hidráulica, vamos fazer a sangria direito, porque se tiver ar no sistema, isso aí com certeza no momento de fim de curso que do sistema hidráulico, ele vai dar ruído ou não vai dar curso, vai girar só para um lado, menos para o outro, então é importante fazer a sangria do sistema para tirar todo o ar do sistema toda vez que se troca o fluido. Bom, agora, pessoal, uma recomendação muito importante. A coluna de direção, não recomendamos fazer nenhum tipo de reparo, por um motivo bem simples, uma palavra bem simples, chamada segurança, né? A ZF preza muito pela segurança. E o que acontece? Esse sistema aqui,
talvez muitos não saibam, ele está projetado também como uma forma de absorver impactos de veículo num momento de acidente. Ou seja, como o volante, né, vai estar aqui preso exatamente nessa posição, né, na coluna de direção, e quando você tem um acidente, o condutor vai de encontro com esse volante, o que acontece? Esse sistema, ele absorve parcialmente esse impacto, de uma forma do quê? Imagina, né, a gente faz uma analogia, você está vindo e você bater numa parede de concreto ou você bater numa parede de espuma, o que você acha que vai machucar mais? Com certeza vai ser de concreto. Então, fazendo uma analogia, é mais ou menos isso, né? Esse sistema, ele tem todos uns torques de parafuso, ângulos do cardan, torque do cardan, tudo isso daí para o quê? Para absorver o impacto exatamente para não gerar nenhum problema para o condutor e aliviar ao máximo o impacto. Então, gente, cuidado. Se tiver que fazer alguma manutenção na coluna do veículo, nossa sugestão, pessoal, troque a coluna. Hoje, existem disponíveis no mercado tanto a caixa completa como também kits de reparo. Esses kits de reparo vêm com essas coifas, com os retentores que tem aqui dentro, o embuchamento que vai aqui para a cremalheira, basicamente essas peças para você conseguir fazer a reparação. Tome muito cuidado, amigo reparador, e escolha a melhor manutenção para o seu veículo. Bom, pessoal, espero ter esclarecido alguns pontos com vocês, ter compartilhado algum conhecimento, isso é muito importante. A ZF preza muito por compartilhar e disseminar esse conhecimento de produto, porque a gente não quer só vender peça, mas a gente também quer que nosso amigo reparador faça a manutenção correta no veículo dos seus clientes e fiquem muito satisfeitos com as peças que eles estão colocando e executando um serviço de qualidade. Isso é muito importante. Você que não conhece ainda os nossos programas como Amigo Bom de Peça, as oficinas F Protec, olha, o pessoal vai colocar aqui, ó, na tela os links, acessem, conhecem mais, conversem um pouquinho com a gente está disposto a escutar vocês, o que vocês têm para nos falar e dá uma olhadinha lá, quem sabe a gente não vira um parceirão. Muito obrigado aí, espero ter ajudado todos vocês. Muito obrigado. Canal da Peça. Facilitamos a vida dos apaixonados por mecânica. Procurando peças? Compre no Canal da Peça, o maior shopping de peças do setor automotivo. Conheça também o nosso blog e nossas redes sociais. E ainda os vídeos mais comentados da internet. O conteúdo mais completo do setor de reparação automotiva.